papo hoje passa por criptomoeda. Clipton, legal ou ilegal? Eu estou revendo aqui o Geraldo Marques, ele que tem algo em comum comigo, que é Barbacena. Então, quem nasce em Barbacena já está antenado aí com o mundo, né? Sobretudo quando a cabeça é descoberta, diz que aí está mais antenado com o mundo, com as novidades. Nós estamos aqui na PUC, aqui Contagem. Tem aqui, os anfitriões estão aqui atrás, daqui a pouco eles vão mudar para a mesa. Eu queria que você desse boas-vindas ao meu telespectador e o agradecimento a essa turma aqui de trás, que hoje aqui junto com 380 pessoas inscritas, né, hoje vão aplaudir. Aliás, tem uma expectativa aí em cima de você. Primeiro, obrigado, Paulo, obrigado aos seus telespectadores. É um prazer, eu queria agradecer e aproveitar aqui a oportunidade para agradecer todo o corpo docente, o reitor, o pró-reitor, os professores que estão aqui com a gente, que nos deram essa força. Pedro, que é doutor aqui na PUC, meu amigo de infância. E, na verdade, o poder de um evento como esse não é por causa da pessoa do Geraldo, dos meus parceiros, doutor Otávio, orientador de startup Sinclair, é por causa do tema em si, o Bitcoin que atrai tudo isso. Eu quero agradecer também você, que se disponibilizou a vir fazer a cobertura, nos dar esse apoio. Tenho certeza que vai ser um evento maravilhoso, vai suprir a expectativa de todo mundo, de entender tudo de forma atualizada, como está o mercado de criptomoedas no Brasil hoje. Tá. Então, de 2 anos para cá, se nós pudéssemos fazer um backdate e observar o que foi comentado naquele período, era tudo muito experimental, era tudo muito orgânico, muito pequeno. E hoje não, já atingiu demandas absurdas. Hoje eu vou compartilhar telas que mostram bancos já utilizando a tecnologia por trás das criptomoedas para fazer de forma mais segura as transações. Então o mercado cresceu muito e agora a gente tem que se preparar para a próxima etapa, que é a chegada da criptomoeda para o varejo e as pessoas entenderem que a gente está participando dos últimos anos, é a última geração do dinheiro em espécie. Nós temos também muitas instituições, bancos, fundos de investimento, querendo entender esse fenômeno que, assim como o Uber surgiu há um tempo atrás e era pouco compreendido no início, depois que as pessoas começam a usar essa inovação, elas percebem que não tem mais volta. E a criptomoeda está passando por esse momento. Então a nossa ideia aqui é contextualizar todo mundo desse momento, se prepararem e saber colher as melhores oportunidades disso. Na parte específica da mineração, o Brasil ainda tem um gargalo muito grande, que é o alto custo da energia elétrica, porque são computadores superpotentes que precisam processar, né, para gerar o processo de criptografia e algoritmo na moeda e validar as transações, e o custo de energia elétrica para manter essas máquinas ligadas e a temperatura que elas precisam ficar faz a operação ser quase que inviável no Brasil. Então você tem que ter um link com a casa de câmbio, com o exterior? Com o exterior, porque você consegue energia barata. E com a energia barata você consegue fazer esse processo de processamento das moedas em si. Agora, quanto a soluções em si, enfim, para o Brasil, já está em processo de laboratorial também, mas já existem pequenas farmines, que seriam as mineradoras de criptomoedas já no Brasil também. E eu vou abordar algumas coisas relacionadas legal a isso também. Legal ou ilegal? Legal. Inclusive, nós temos aqui um dos melhores advogados do Brasil para conversar com ele. Esse tema junto com o pessoal. Dr. Otávio de Paula Santos. Vou pegar com ele aqui. Para fechar aqui, você andou mexendo na nossa região lá, e na área de imóveis também, mas com criptomoeda também, Juiz de Fora. Exato. César Romero, nosso grande abraço. Exato, um abraço para o César Romero, nosso parceiro lá de Juiz de Fora. Mas o processo mais interessante é o formato de vendas. Nós não vamos vender esses imóveis para pessoas que queiram pagar apenas com a moeda fiduciária, com reais, dólar ou euro. Nós vamos vender esses imóveis em troca de moedas virtuais, de criptomoedas. E isso é uma inovação, porque nós seremos a primeira, ainda que de porte pequeno, mas a primeira construtora do Brasil a vender imóveis com pagamento 100% em moeda virtual. Tá. Obrigado pelo carinho de todo mundo e vai ser um evento fantástico. Obrigado a você. Vai lá, vai lá. Bem, ao meu lado o Sinclair, ele que é empreendedor e orientador de startups. E a pergunta que vai para você é exatamente da tecnologia. O que é a criptomoeda? O que está faltando aí? O que integra a tecnologia? Uma sem a outra não existe, né? Claro. Sobretudo na mineração aí das criptomoedas. Né? Sim, hoje a criptomoeda ela é entendida apenas como moeda, né? Moeda é apenas uma das suas classificações. A gente tem exatamente a moeda, que trabalha um viés digital do que a gente conhece já de trocas, né? Quando eu tenho o meu dinheiro no bolso especificamente, né? As pessoas estão entendendo a criptomoeda como uma moeda de fato apenas de troca, mas ela também é um ativo, né? E aí há a possibilidade de você trabalhar também como outros componentes e avaliações do mercado financeiro.
mas ela também é uma tecnologia. E a tecnologia envolvida e que proporciona essa troca, essa moeda, se chama blockchain. E na minha opinião, como empreendedor, né, como do meio de startups, entendo que é uma tecnologia que permite criar novos modelos de negócio e novas situações para o mercado. Disponibilizado já para o mercado brasileiro, ou você precisa de um link exatamente com mercados, com casas de câmbios, de criptomoedas pelo mundo afora? Para todo o mundo. A tecnologia, por ser aberta e ter realmente um viés de inovação, disrupção, ela permite tanto a pessoa que vive no Brasil quanto fora dele também trabalhar com essa tecnologia e criar novas situações. Essa é a liberdade que ela proporciona. E um bicho sete cabeças? De forma alguma. Ok, prazer em Deus. Okay. Obrigadão. Obrigado. Na escolinha aqui do professor Otávio de Paula Santos, ele que é advogado aqui, e criptomoeda é com ele. Mas e o governo? Com a criptomoeda, regulamentação, o que está faltando? Está lento? Está no time certo? Está sondando? Como é que é esse filme aí? Bem, no Brasil, e analisando mais de 60 países, acredito que o Brasil é um dos pioneiros na possível regulamentação desse ativo, né? Ele já sinalizou desde 2013, a Receita lhe permite você incluí-lo na sua declaração, já é um avanço que muitos países ainda não têm. Hoje, infelizmente, é quase que impossível regulamentar o ambiente digital, o que está acontecendo lá dentro. Por quê? Porque o ativo digital, criptomoeda, ele está vinculado à estrutura da blockchain, que é descentralizada e anônima, né? Uhum. Mas eu acho que a regulamentação vai partir, principalmente aqui no Brasil, na entrada da moeda fiat, né? Do nosso dinheiro no ambiente digital e na saída dele. Né? E que é o que vai importar efetivamente para toda a estruturação do ativo dentro do ambiente nacional. Nós temos exemplo do Japão, que sinalizou verde, e temos também países que foram no extremo, né? Que deram o sinal vermelho. Né? Sim, nós temos assim situações interessantes, por exemplo, na Coreia, né, é possível o cidadão ter bitcoins, mas uma quantidade anual. Né, tá? O que efetivamente acredito eu que é uma letra morta na lei, porque ele pode adquirir de outras pessoas já dentro do ambiente digital. A Alemanha, por exemplo, já fez algo bastante diferente. Ela definiu que esse ativo digital é o quê? É um meio de pagamento. Então paga-se IVA e encerrou-se a questão, imposto de renda. Se você declarar, né, e acho aconselhável, né, toda vez que você comprar, adquirir, certo? Você declarou. Quando você for vendê-lo, né, se desfazer daquele ativo digital, o ganho que você tiver entre aquilo que você pagou na compra e aquilo que você pagou na venda, é ganho de capital, você vai pagar os seus 15%. Mas a declaração é em que moeda? Você vai declarar como se fosse um ativo, como um diamante. Tá? Comprei um diamante, vendi. Mais importante de tudo isso é que você deve declarar de quem você adquiriu e para quem você transferiu. Se isso não acontecer, a Receita pode entender que você fez câmbio. Tá? E fazer câmbio sem a presença de uma entidade regulada para tal, importa em você ter que pagar uma multa, que pode chegar até 300% do valor total da operação. Obrigado pela aula aí. Obrigado, querido.